São Paulo. Jogo 3 dos playoffs do NBB. Você vem com a minha no canal e manda o seu comentário também. Comenta aí pra quem você tá torcendo. Vem Bruno Caboclo. Ele bota lá dentro os primeiros pontos da equipe do São Paulo. E que é um excelente defensor. Dá um giro e consegue finalizar ali com muita categoria. Jaú para 3 pontos. Cai a bola dele. Chorou também, não caiu. Larry Taylor, o alienígena, com rebote. Perry encara a marcação, faz o chute, bota lá dentro. Cordeiro Bennett. Encarou a marcação, jogou para cima, caiu. O São Paulo empata, deixa tudo igual, 5-5. Em São Paulo. Marquinhos encarou a marcação, foi para a cesta e ela caiu. 4 minutos, completamos de jogo. As emoções do NBB ao vivo para você. Tyron Kernel, bola de 3 dele. Blair Taylor, Enzo, pintou o passe, boa bola. Agora sim, pontua o Bauru com o Alex. Dá uma olhadinha, às vezes está acompanhando o jogo, não é inscrito no canal, dá uma olhadinha aí, clica nesse botão vermelho e se inscreve. Marquinhos, que bola do Marquinhos, passe, trabalho com o Tyrone, virou, encarou a marcação, vem Bruno Caboclo, aí o Caboclo não desperdiça. Os arremessadores da história do NBB, e aí depois o Bruno Caboclo, olha o Elinho, show! Que isso! Trabalho com o Alex, vem Bauru, Enzo Ruiz, bola importante dele, importante. Nessa reta final do campeonato, acaba sofrendo um pouco mais esse desgaste físico. Tão brabo ali, apesar da intensidade física que ele coloca no jogo, a gente viu aí a porcento. É, tá jogando no sacrifício aí o Alex, e o Tyrone vai pra cima dele, bota lá dentro o Tyrone Kernel. Ribeiro falou aí que o brabo tá sentindo as costas, mas o brabo, ele joga muito duro, né? Paulo, Neus Altair, torcedora do Franca, tá de olho aqui no próximo adversário do Franca. Boa bola do Marquinhos. Achando um bom momento de cada jogador. Análise para você do nosso Steve Nash, brasileiro, sabe muito, Gustavinho Lima. Facilidade que o Bruno Caboclo e o Marquinhos e o Elinho, principalmente esses três, boa bola do Jaú agora, estão jogando nessa história do NBB, né? Aí junto com o Alex Brabo e Marcelinho Machado. Pra quem for o prêmio, tá bem escolhido. Olha só, cara. É. Olha o que o Bruno Caboclo tá fazendo. Qualidade absurda, né? Como joga, pra mim, ele é nível NBA. Bola pra 3 pontos! São Paulo que é o favorito. É impressionante. Aí o Minas vai lá e vence a Unifacisa em Campina Grande. Falou, não, acho que o Minas tá top. Ainda não tá definido. O Flamengo joga a partida de número 3 hoje contra o paulistano. Pode fechar se vencer. Belo passe, 2 pontos mais Alex. Vivos das semifinais do NBB aqui no YouTube do NBB. Então se inscreve aí. Clica no botãozinho vermelho. Se inscreve, ativa o sininho. Agora conseguiu conter bem o corte. Olha lá. Uma boa defesa gerando um bom chute. Perfeito. Bola lá dentro. Gente, 5 segundos para terminar o primeiro tempo. Enzo Ruiz para 2 pontos. Boa bola. Diminuindo aí o prejuízo do Bauru. Termina o primeiro tempo de jogo. Faz o passe, Larry Taylor tenta roubar de bola, ela fica com a equipe do São Paulo. Elinho, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Elinho bota lá dentro. Larry, para 2, boa bola. É vida ou morte, né? Como disse o Enzo na entrevista ali, é vida ou morte esse jogo. E o Marquinho já começa matando uma bola de muito longe, tornando mais difícil o caminho aí pro Bauru. Com o Bennett. Bola para 2 pontos. Bruno Caboclo. Quantos pontos o Caboclo já tem no jogo aí? Bola sobrou. Vezaro para 3 pontos. Chorou, caiu. Felipe Vezaro. Bola de 3. Bauru. Tá com a gente. É, Rogério. Tem Bauru. Jaú girou. Botou lá dentro o Gabriel Jaú. O estagiário tá querendo colocar aqui comentários só para os inscritos, hein? Bola de 3, boa bola. Botãozinho vermelho, galera, não tem erro. Roubada de bola da equipe do São Paulo. Vem Elinho, tocaço! Marquinhos em velocidade. Perenti. Trabalho com o Tyrone, de 3, de 3, de 3! São 15 pontos de média para ele, 5,6 rebotes. Melhorou bastante o aproveitamento da bola de 3, enquanto o Brabo mata uma de 3 aí também. Com a bola. Jaú no gancho, tomou toco do Bruno Caboclo, bota aí na conta dele. Alô galera, já tem aí as possíveis datas? Se tiver aí, já passa pra nós divulgar aqui, hein?
Boa bola, dois pontos mais Bauru. Tá aí o Gustavinho, trazendo a análise pra você. Bola pra três pontos, Cordeiro Bennett. O tricolor jogar, Bright girou, fez o passe, Enzo Ruiz pra três pontos. Boa bola do argentino Enzo Ruiz. A gente e o da ESPN entre paulistano e Flamengo. Ó, boa bola de três mais um, tá maluco. Esse final de semana, então vamos aguardar aí, hoje à noite, depois de São Paulo e Bauru. Bom, ainda não está definido, mas hoje, depois desses dois jogos, já deve sair. Ou no máximo amanhã pela manhã. Boa bola de Larry Taylor! Conseguiu aí superar os 20 pontos, né, nos últimos... Olha o caboclão. Olha só a facilidade do caboclo. Extraterrestre o caboclo dentro de quadra. E também destacar aqui, né, a gente viu ali enquanto... nos ataques anteriores, o Bennett matando duas jogadoras da liga, né? Sem dúvida, é um dos melhores defensores do campeonato. Olha lá, fazendo mais uma bolaça. Você vai vendo um verdadeiro show de basquete nessa série da equipe do São Paulo. Bennett chutou lá dentro! Olha aí. Deve ser o último período dessa série. A lesão do Hetchheimer, assim, quebrou as pernas do Bauru. Boa bola do Léo, tem dois pontos mais. Marcação, 68-5, um pra cá. Bright encara a marcação, vai pra lá, vai pra cá, faz o chute, toma toco! Bruno Caboclo, sensacional contra-ataque, São Paulo! Coelho! Dois pontos e a falta! Coelho! Dois pontos e a falta para o tricolor! E bota na conta aí, mais um toco de Bruno Caboclo! Então, tem que melhorar a seleção de arremesso, né? Ó, você tentar dar um arremesso por cima do Caboclo, o líder de toco do NBB, com essa envergadura que ele tem, sabe? Então, tem que melhorar um pouco, né? Tava num bom momento ali o Bauru, né? Fez quatro... Na sua história, a equipe do Bauru, São Paulo vem em busca aí de um título inédito. Olá. Outro toco, tá maluco, hein? Dessa vez acabou passando. As semifinais do NBB, hein, pessoal? Você não pode perder, Gabriel. Jaú pra três, boa bola dele! Jaú! Os jogos aqui ao vivo pra você das semifinais do NBB. Olha o Tyrone, boa bola, Tyrone Kearney. Torcida. E, aliás, Gustavinho, que show do torcedor do Bauru Basquete, hein? Opa, belo toco do Gabriel Jaú! Bola de bola! Coelho tomou. Entende? Conhece de basquete e sabe que a equipe tá se esforçando, tá fazendo o máximo aí nessa série. Dois pontos mais para a equipe do Bauru com Gabriel Jaú. Em São Paulo com Bruno Caboclo. Olha ele, cara. Olha ele, não é possível. Pelo amor de Deus. Basquetebol estrangeiro, sai sozinho, né? Tem que ficar lá 6 anos, claro, no melhor basquete do mundo, com uma bagagem absurda. Faz o passe, Tyrone Kearney, limpo, cortou pra dentro, Caboclo! Que show! Tem que apreciar que ele tá no basquetebol brasileiro. Isso pra mim é sensacional. O nível do Tyrone, bola de três. Que momento pra ser São Paulo, hein? E o Ed. Tudo que você tá fazendo, se inscreve no canal, porque vem aí uma série sensacional entre São Paulo e Franca. Bola de três do Mauro. Faz ali o trabalho de armação. Vem pra cima, Elinho. Driblou, foi pra lá, foi pra cá. Elinho, lindo reverse. Que show tá dando o Elinho também. Little too small, bem pequeno. Esse que tá virando, já virou jargão da NBA. E o Bright tá tentando devolver, ó lá. Oh, bom jogo do Bright. Boa série do Bright. Dá um abraço pra você e pra sua cidade. Agradecer a grande audiência. Comenta aí. Boa bola, vezado, dois pontos mais pra equipe do Bauru. Passe de bola da equipe do Bauru, 2 minutos pra terminar. Bola lá em cima, linda ponte aérea! Em São Paulo, 2 jogos no Morumbi. E se necessários, jogos 4 e 5 em Franca. Boa bola para 3, Coelho. A série tricolor, varre o Dragão, faz 3 a 0. Fecha o jogo 3 em 88 a 71. Pode comemorar, torcedor do São Paulo.